contamos com 186 anos da Polícia Militar, com uma história rica, dispostos a lutar. Muitas vezes desvalorizados, a classe segue com o efetivo de grandes guerreiros, que trabalham ativamente desempenhando um papel importante na manutenção da ordem pública, fazendo o possível e o impossível. Parabéns a todos por esse excelente trabalho. São guerreiros que atuam na proteção da população e do patrimônio, sempre preservando a moral e a ordem cívica. Estou aqui para agradecer a vocês por tudo que vocês fizeram por nós, botando a nossa segurança em primeiro lugar, deixando suas famílias e entes queridos para poder nos proteger. Sou grata por tudo. Em 2019, instabilidade na história do Estado. Desde então, já a criação e a construção da Terra da Luz, a Polícia Militar do Ceará é uma polícia estabilizada, onde se encontram mulheres e homens que arriscam suas vidas para dar a melhoria à sociedade. Então, desde já, eu quero agradecer a todos que são guerreiros e guerreiras. Vocês são raças de fortes e povos de bravos.